Tiago. E como é que é, man? Não é meu churrasco, man? Não vai dar, meu. Qual é a cena? Acabo de chegar agora a casa. Está todo mundo à tua espera, man. Vamos lá, man. Evola, vamos lá, man. Não faça isso, man. A fazeres passaram para mim, será bem diferente como os dias que você faz. Cuidarei bem eu de tudo, não precisas te preocupar. Vou mudar a sua rotina, teus a fazeres passaram para mim. Fica calma, amor, fica calma, meu amor. Cuidar de ti, meu amor, hoje eu vou fazer você feliz. Faço tudo por mim.